Está na hora da população de Porto Velho, das associações, das entidades de Rondônia e de Porto Velho, exigir e cobrar da deputada federal Mariana Carvalho, do deputado Expedito Neto e do deputado Garçom, que ele se manifeste com relação ao presidente da Câmara, o Eduardo Cunha. Porque ali é ladrãozão fino, aquele Cunha. Aquele é um bandido de alta periculosidade. E eu quero ver a Mariana, que eu votei na Mariana e pedi voto para ela e apoiei ela. E eu peço para que a Mariana se manifeste com relação ao... A Mariana, o Expedito e o Neto, mas principalmente a Mariana, que eu votei nela e fiz campanha para ela. Que ela se manifeste. Qual é a posição dela com relação a todas as denúncias que tem contra esse presidente da Câmara Federal, que é esse Eduardo Cunha. E também, talvez ela não se manifeste, e eles, os três, não se manifestem, porque na véspera da eleição da mesa da presidência do Eduardo Cunha, quando ele foi eleito presidente, a véspera da eleição, 31 de janeiro, Mariana Carvalho, Garçom e Expedito Neto estavam jantando na casa do Eduardo Cunha. Uma coisa que não é tão republicano assim. E agora se prova. Agora está provado que esse presidente da Câmara, bandido de alta periculosidade, não tem conversa republicana com ele, principalmente na casa dele. Por isso, Mariana, eu estou aqui cobrando o meu voto. E peço que os 60 mil votos de Rondônia que votou em você façam o mesmo. Hermínio, já aproveita. Cobrar uma posição sua com relação a esse presidente da Câmara, que é um bandido e que não pode ficar à frente da Câmara Federal, presidindo a nossa Câmara Federal.